engraçado, eu acho que às vezes sabe o que é, ou acha que sabe o que é, e esquece de perguntar os temas mais importantes. Nessa história toda, uma das coisas mais importantes é a gente, como cidadão, como brasileiro, fazer a nossa parte, proteger as nossas crianças com esse crime, tendo entusiasmo possível para essa denúncia, você pode alertar pela defesa da sua cidade, ou você pode ligar para o 1500.